Faial e Pico estão ligados por uma carreira de lanchas para passageiros, caminho de 2 e 3 viagens diárias. E assim vamos a caminho do Pico. Meia hora de viagem e... estamos na Madalena. A Vila da Madalena, além de importante centro vinícola, é movimentado ponto de ligação Pico-Faial. Pelo Porto da Madalena transitam anualmente muitas dezenas de milhares de passageiros. A Madalena está em festa, festa do Espírito Santo. Celebradas tradicionalmente em todas as ilhas, as festas do Espírito Santo são as mais açorianas festividades dos Açores, revestidas de um cunho verdadeiramente popular. Aqui, no Pico, a principal característica das festas do Espírito Santo são as rosquilhas. Cada irmão do Império contribui geralmente com um açafato de rosquilhas, feitas com farinha de trigo, ovos e um pouco de açúcar. No dia da festa, levadas em cortejo para o arraial, as rosquilhas são benzidas e depois distribuídas a toda a assistência. Pão para todos. São assim as festas maiores do povo açoriano. Nossa viagem em redor do Pico, a Ilha Cinzenta, terra dos vinhos e das frutas, terra de esforçados trabalhadores e da destemida gente do mar. Cais do Pico, importante centro baleeiro, com sua bem apetrechada fábrica. De São Miguel Arcanjo, descortina-se um dos mais aliciantes panoramas picuenses sobre a sede do Conselho de São Roque. Calheta de Nesquim, freguesia piscatória e de tradições baleeiras. Depois, Santa Cruz das Ribeiras, outro povoado que também se debruça sobre o mar, outra terra de baleeiros e pescadores. Oh, as festas do Espírito Santo nas ribeiras do Pico. A segunda-feira do Espírito Santo. Os cortejos com as rainhas e respectivas aias. Jantar na chamada casa da segunda-feira. Aquelas sopas características, restendendo ao hortelã. Como são apetitosas as sopas do Espírito Santo. As sopas, a carne, o vinho. Comida para toda a gente, em louvor do divino. E novamente as rosquilhas, para distribuir pelo arraial. Ninguém regressa da festa sem a sua rosquilha. Lajes do Pico, antiga vila, terra de afamados baleeiros. Nas Lajes realiza-se anualmente uma das mais concorridas festividades religiosas do Pico. Festa de Nossa Senhora de Lourdes, a protetora dos marítimos lajenses.
De facto, os homens do Mar das Lajes, especialmente os baleeiros, têm pela Virgem de Lourdes uma grande devoção. A ela dirigem em qualquer momento as suas preces, a ela fazem sempre as suas promessas. O sermão que tem lugar junto aos botes baleeiros, embandeirados e de velas subidas, é normalmente um pormenor que comove e faz brotar lágrimas dos olhos do povo. E a bênção dos botes. Implora-se a proteção da Virgem para os perigosos combates com os monstros marinhos. Na freguesia de São Mateus, assistimos também à grandiosa festividade do Senhor Bom Jesus Milagroso. Por milhares se contam os forasteiros de toda a Ilha do Pico, do Faial, de São Jorge e até da Terceira, que acorrem a São Mateus a 6 de agosto de cada ano para pagarem as suas promessas, feitas em momentos difíceis, ou simplesmente para assistirem à festa. A procissão do Senhor Bom Jesus é mais uma manifestação bem viva da fé em Deus e da religiosidade do povo destas ilhas açorianas. Ao adentrar-se no sector vinícola, aparece logo em primeiro plano a Ilha do Pico. Efetivamente, uma vasta zona da terra picoense possui excepcionais condições de solo para a produção de excelentes uvas. Embora reduzida a escala, ainda hoje o Pico produz o afamado verdelho, néctar precioso que antigamente era exportado em apreciáveis quantidades para a Rússia. Agora, a maior parte da produção da picoense é preenchida pelo vinho tinto, com larga venda no Faial, Terceira e São Miguel. Época das vindimas. As uvas amadurecidas entre a nudez da lava vulcânica são apanhadas, escolhidas, esmagadas e postas a fermentar. No fim, sai o vinho, produto de grande valor económico para a gente do Pico. Terminada a nossa digressão pela terra picoense, regressamos ao Faial. A horta recebe-nos quase à hora crepuscular. A luz vai se extinguindo sobre os encantos da natureza. Amanhece. Uma luz diáfana começa a abraçar a montanha da vizinha ilha, espalhando pelos cimos e encostas uma multiplicidade de fantasias. Mais tarde o sol transporá a barreira da elevação e espalhará uma apoteose de luz sobre a terra e o mar. Nesta manhã detemo-nos na zona do Porto da Horta, que às primeiras horas começa a animar-se. As lanchas regressam da sua primeira viagem ao Pico. Exibem-se os barcos de cabotagem que chegaram na véspera. E os barcos da chamada fronteira picoense vão chegando e acostando ao molho. Pelo dia adiante, prossegue a azáfama. Os barcos descarregam a lenha, o vinho, as frutas. E carregam o milho e os mais diversos artigos destinados ao comércio picoense. Thank you.
Depois, bem atestados de carga, esses característicos barcos largam da horta para os seus portos de origem. Mas o porto da horta não se limita a este movimento regional. No decorrer do ano aparecem paquetes com turistas, além de muitos outros barcos estrangeiros. Chegou, porém, a hora da partida. Tomamos o navio para a última etapa da nossa excursão para as maravilhosas ilhas açorianas. Para trás ficará a Ilha Azul com seu... Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.